Olá, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos aí ao nosso vídeo tutorial, tá? Hoje vou ensinar vocês aqui como criar o seu contrato, o seu token, usando a aba aqui, ó, Multicarteiras. Esse daqui é o nosso melhor contrato, tá? Ele é um pouquinho mais caro aí do que os outros, tá? Mas de qualquer maneira, ele vem aí de uma promoção. Ele era 0,39 BNB e agora tá nessa data de hoje por apenas 0,29 BNB. Eu gosto sempre de colocar a data, ó, hoje, dia 14 de novembro de 2023, 8h34 da manhã, ok? Então, a gente tem aqui ó, o token sem taxa, com taxa, deflacionário e o multicarteira, que ele vem com painel, tá? Então, quais são os benefícios? Primeiro, eu gosto de falar todos os benefícios para você entender o benefício que você vai ter criando o contrato aqui. Em primeiro lugar, toda a segurança e toda a estrutura do site Prevendo.finance, que vai te dar um painel. É o único site no Brasil e no mundo que te dá um painel de edição, ok? Então vamos lá. Aqui, ó, você marcando essa aba aqui, você vai colocar aqui a reflexão, caso você queira pagar, tá? Ah, não quero pagar a reflexão, você não coloca nada aqui, nenhum contrato, tá? Mas se você quiser, você coloca aqui o contrato. Por exemplo, aqui, ó, Girafa Coin, vem aqui, cola aqui o contrato de Girafa Coin, tá? Vai fazer uma verificação de liquidez para ver se realmente esse token tem liquidez ou não, porque se é um token, se você colou aqui erroneamente, né? Um contrato de um token que não tem nem liquidez, que não foi nem lançado ainda, ele não vai aceitar. Então você clica aqui, ele vai fazer uma verificação, ficando cinza aqui, ó, e dando um check-in aqui, ó, tá? Então ele está apto aí para ser um token de reflexão, que você vai pagar reflexão naquele token, ok? Aí o percentual você vai colocar aqui, tá? Ah, vou pagar 2% de reflexão, ou seja, 2%. O holder comprando, tá? Ele vai receber 2% nesse token aqui, tá? No Girafa Coin, dando esse daqui como exemplo, tá? Aqui é o mínimo de horas e ele tem que ter o token na carteira, tá? Ah, ele pode ficar aqui pelo menos uma hora, então ele já ganha. Se ele ficar menos do que isso, ele não ganha. Ou seja, quando você lança o projeto, que geralmente dá aquele pump dump, o pessoal comprou e vendeu, então ele não vai ganhar, tá? Então aqui o mínimo é uma hora. Você pode colocar 2 horas, 3 horas, entendeu? 24 horas e assim por diante, tá? Tá ficando zero ali. Tô conseguindo tirar ali o zero, deixa eu ver aqui. 24 horas. Deixa eu ver aqui. Agora ficou. Então, ficou aqui, ó, 24 horas, tá? Então, ou seja, daqui a 24 horas você vai pagar a reflexão nesse token aqui, Girafa Coin ou qualquer outro que você queira. Basta colocar aqui o contrato, tá? Fazer a verificação se ele tem ou não liquidez, tá? A carteira aqui de queima. Lembrando que essa parte aqui você também não é obrigatória. Ah, não quero pagar reflexão. Então é só não preencher esse campo. Ah, já preenchi e já coloquei aqui, eu quero voltar atrás. Então atualiza a página e vai voltar o formulário aqui em branco e você deixa aqui em branco, ok? Então nada aqui você é obrigado. Você só faz se você quiser, tá? Aqui já vem como padrão, tá? A carteira de queima. Se você for ter queima, você coloca aqui o percentual que você quer a queima automática. Cada compra ou cada venda vai ter a queima automática, tá? Jogando esses tokens, os seus tokens, né? Para uma carteira morta, tá? Então você vai vir aqui e vai colocar, por exemplo, 2% também, ou 3%. 3% já vai de cada transação, tá? De cada compra e venda, já vai ali para a carteira morta, já vai ser queimado, ok? Aqui já puxa por default, né? Por padrão, a sua carteira que você está conectado. Então, aqui já está. Colocando aqui, ó, já vem como padrão também 0,1 ali para saber que você tem que colocar algum percentual ali, né? Ah, eu quero para mim 5%. Então, beleza. Tá? E aqui embaixo você pode adicionar mais carteira. Ah, eu tenho a carteira do meu sócio. Então, coloque aqui a carteira do seu sócio. Ah, quanto que ele vai receber? 5% também. Tem a carteira aqui da menina que vai fazer o shill para mim. Eu combinei com ela, de vez eu pagar, de vez eu tirar dinheiro do meu bolso. Eu vou colocar aqui 0,5% para ela, que foi o que eu combinei. Tudo que fizer aqui, então, quanto mais ela me ajudar ao meu projeto ter sucesso, né? Ela vai ganhar 0,5% aqui em cima de cada transação, tá? Ah, é da compra, é da venda? Aí depende do que você marcar aqui. Ah, eu quero, ó, por enquanto tá dando aqui, ó, 15,5% de taxa de compra e 15,5% de venda. Ah, não, não quero taxa de compra, quero só de venda. Então, você pode marcar aqui e deixar só de venda, tá? Inclusive, isso daqui você consegue editar depois dele criado, tá? Então, além de ter todos esses benefícios aqui, você ainda leva de brinde aqui um antiboot. Esse antiboot, só lá na PinkSale, lá você vai pagar um BNB mesmo assim. Você tem que colocar no seu contrato, tá? Você tem que criar o contrato e lá pegar a API deles lá, né, o código, e fazer a junção no seu código, no seu contrato,
e colocar o antiboot deles, que não funciona tão bem quanto o nosso, tá? O nosso aqui realmente tem até um slogan aqui, ó. Antiboot máximo, que é o nome do nosso antiboot, tá? É diferente de todos os outros que você já viu por aí. Entrou, bloqueou. Ou seja, o robô entrou para derreter sua liquidez, ele vai ficar bloqueado, tá? Muitas vezes ele nem entra. Mas se ele entrar, a liquidez que ele adicionou vai ficar lá dentro, bloqueado, beleza? Vamos lá. Aqui você pode colocar taxa de compra e de venda, taxa só de venda, enfim. Aqui você pode fazer do jeito que for melhor aí para o seu projeto, tá? Aí você clica aqui em criar token. Quando você. Esse botão amarelo já tem, porque eu já fiz o par aqui, tá? Mas geralmente vai vir um botão aqui cinza de approve, tá? Primeiro você tem que dar o approve, você vai pagar uns 8 centavos de dólar. Isso daí você tem que pagar lá para a BSC Scan, tá? Então é uma taxa lá deles, não, né? Não tem como impedir isso daí. A primeira negociação que você está fazendo é aquele par de pede esse approve, tá? Então você está aprovando ali, está dando a liberação de você fazer a transação naqueles tokens, tá? Que você está aprovando aqui. E depois fica liberado esse botão amarelo, criar token, tá? Se esse botão aqui não liberar, você atualiza aqui a página de novo, preenche aqui as informações e o botão vai estar lá para você, tá? Aí você clica aqui, mas geralmente já fica liberado. Criar token, pronto. Você criou. Já vai vir aqui embaixo aqui uma URL com o seu contrato, tá? Aí você clica nela, tá? Se você esquecer de criar, clicar, você pode pedir suporte aqui que a gente vê para você, tá? Clica aqui no grupo Telegram, vai lá no grupo Telegram, coloca lá quem você criou, mas perdeu a página, enfim, você queria saber ali o número do seu contrato, a gente vai te informar. Feito isso, você já ganha essa página de edição aqui de brinde, tá? Ou seja, aqui, ó, já está aqui o número do seu contrato, o nome, reflexão, sigla, total, queima, você não é obrigado a queimar, você só queima se você quiser, que nem está aqui, ó. Aí você coloca o nome, a sigla, total, a quantidade de queima. Você não é obrigado a colocar, só o que tem asterisco aqui, ó. O site também, você não é obrigado, o Telegram e o Twitter, tá? Eu indico que coloque, isso daqui é muito bom, porque você vai ter uma referência ali quando você divulgar o seu link, tá? Você coloca aqui HTTPS, você tem que colocar HTTPS, tá? Tem que colocar assim, tá? No Telegram também, do mesmo jeito, HTTPS, dois pontos, barra, barra e o link, tá? Tem que colocar assim, tá? E o Twitter também. Caso você queira. Ah, mas eu ainda não criei, mas você pode consultar. Esse domínio está disponível, você já coloca o nome aqui, já que você vai comprar amanhã ou depois. O Telegram dá para você consultar também o grupo, se tem ou não. Você vai lá no Telegram, faz a simulação da criação de um grupo e consulta. E o Twitter também, do mesmo jeito. Consulta lá no Twitter se existe aquele nome, beleza? Consultou, não tem, você vai criar amanhã ou depois, você não tem tempo agora, mas você já pode colocar o link aqui, beleza? Essa partezinha aqui, não tem como editar, de cima aqui. Essa de baixo aqui, a maioria das coisas tem como você editar. Vamos ver aqui na página de edição, ó. Contrato, isso daqui não tem como editar, porque está cinza aqui. O campo que está aqui, ó. Ah, quero editar a carteira, né? Aqui eu coloquei uma carteira só nessa simulação. Ah, eu quero editar aqui a taxa, quero colocar 6% agora. Você vem, clica aqui, vai pagar uma taxazinha, que é lá da BSC Scan, não tem como fugir. Bem pouquinho aqui também, deve dar uns 3 centavos, 2 centavos. Clicou aqui, ó. Agora vai mudar para 6, vai acrescentar 6, né? Aqui, ó, a taxa de compra está 5,1, de venda 5,1. Vou aumentar aqui agora, está processando a informação e vai trazer o resultado aqui com a taxa já aumentada, tá? Ó, já aumentou 8,1, acrescentou mais 3 na compra e 3 na venda. Ah, eu quero desativar a taxa de compra agora. Isso muita gente utiliza, eu indico você também fazer. Depois que lança o projeto, você tira ali a taxa de compra para estimular o pessoal vir a comprar com você. Vem aqui, desativa, pronto. Não vai ter mais taxa de compra, só tem 8,1 de venda. Olha que legal seu projeto. Isso eu ensino como motivador para você dar os seus holds para estar entrando ali no seu projeto, ok? Olha que legal a gente tem aqui agora. Você também pode transferir, alterar a titularidade, tá? Digamos que você fez um contrato aqui para um amigo seu, ou então você criou ali na sua Truist, mas você quer utilizar no computador, na sua carteira MetaMask, que é um outro número, é uma outra carteira. Você vem aqui, cola a carteira e faz a alteração de titularidade, tá? Isso enquanto você não renunciou. Se você renunciar, você perde todas as funções, tá? Mas aqui, ó, você altera a carteira de titular, pronto. Agora a propriedade vai para aquela outra carteira e você vai poder acessar aqui com essa outra carteira sua da MetaMask, por exemplo, e tem esse painel aqui, tá? Então você consegue ficar trocando ali de carteira caso você precise, tá? Ou tenha se arrependido de ter feito naquela carteira. Enfim, tá? Você só não pode perder a carteira. Se você perder a carteira, você não vai ter como alterar aqui, porque você precisa estar com a sua carteira de propriedade
de proprietário do token está conectada aqui no site. Então, ela reconhece aquela carteira como proprietário daquele token e te abre para essas funções aqui no painel, tá? Então, aqui você altera. Olha só que legal, isso daqui ninguém nunca teve, tá? Nunca criou e a gente pensou em criar aqui para você, tá? Você consegue colocar uma carteira como isenta. Para que serve isso? Digamos que você tem um admin ali colado com você, que está dando suporte lá no grupo do Telegram, e você combinou com ele, ó, eu não vou te dar nada não, mas vou colocar a sua carteira lá como isenta. Você não vai pagar taxa nem de compra, nem de venda. Olha que legal, tá? Mas em troca você me ajuda lá no suporte, no grupo. Ou então você faz o shield, você faz alguma coisa pelo projeto. Olha que legal isso daqui. Aí o cara vai te ajudar. Digamos que ele sumiu, parou de te ajudar, deu uma despertinho, enfim. Você consegue remover a carteira dele aqui também como isenta. Você bota a carteira dele aqui de novo e remove. Ou seja, tudo aqui no site você consegue adicionar e remover. A maioria das coisas, né? Só que realmente não dá para adicionar, remover o nome do contrato, o número, enfim. Isso daí todo mundo já sabe. Mas o que é possível você remover, a gente sempre dá essa opção de você adicionar e remover, tá? Então aqui você pode adicionar como isenta, vai pagar a taxinha mais de 2 centavos e remover caso você queira, tá? Vou clicar aqui para colocar como isenta. Abriu aqui minha MetaMask. Também estou pagando aqui, ó, 2 centavos, né, de dólar, bem baratinho. Ó, coloquei aqui, pronto. Está indo lá confirmar essa informação, processar e vai vir aqui, ó. Então essa carteira aqui já está como isenta. Tem que guardar ela no lugar porque ela não fica gravada aqui. Então, você tem que saber a carteira dele caso você queira tirar depois, tá? Por qualquer motivo que seja, ok? Aqui não foi preenchido, tá? Mas se tivesse no site, ia aparecer aqui o Telegram e o Twitter, tá? E aqui é somente uma simulação, tá? É, a gente criou esse contrato aqui só para efeito de demonstração, tá? E aqui você tem outros botões, ó. Você pode adicionar esse token na sua MetaMask. Clicou aqui, você já adiciona, tá? Essa daqui é uma funçãozinha normal. Você clicou ali e já adicionou. Aqui para você ver lá na BSC Scan, aqui para ver na Pogoin, tá? E aqui você tem outros botões interessantes, ó. Bloquear trade. Para que serve isso daqui? Faz de conta que você vai criar uma pré-venda, tá? O seu projeto vai lançar daqui a 15 dias. Então, dá para você bloquear o trade justamente para ninguém adicionar liquidez ou vender ou fazer alguma artimanha ali para lançar o projeto antes do lançamento. Tá? O lançamento não é daqui a 15 dias. Então, você pode bloquear esse trade aqui justamente para ninguém conseguir operar. Tá? Então, ninguém vai conseguir adicionar liquidez, sacanear no projeto, enfim. Quando for faltando uns 10 minutos para o lançamento do projeto, você tem que vir aqui e habilitar de novo o trade. Tá? Então, o botão vai ficar verde aqui, você vai clicar e você vai colocar ali habilitado para fazer o trade. Vou clicar aqui só para vocês entenderem. Ó, cliquei aqui, tá? Então, 10 minutos antes você tem que vir aqui, não pode esquecer, senão você não consegue nem lançar o projeto, tá? Ó, cliquei aqui, vai ficar verde o botão, tá? Então, tá indo aqui a informação, tá processando lá na BST Scan, e quando voltar aqui o resultado, já vai estar o botão verde. Então, você deixa assim até faltando 15 dias, tá? Quando. Ah, agora o botão verde, desbloquear trade. Faltou 10 minutos, 15 minutos, você vem aqui e desbloqueia, tá? Desbloquear trader, clica aqui de novo, enfim. Vou nem fazer para não, né? Desbloquear trade, tá? Aqui você tem um botão de renunciar contrato. Todo mundo sabe que se você renunciar o contrato é para sempre. Não tem como revogar, voltar atrás, desfazer, excluir, editar, enfim, não tem como nada. Renunciar o contrato, você perde todas essas funções, tá? Você não é mais o dono do contrato. Você queimou aquele contrato, você jogou o poder lá para a BSC Scan. Eles têm a carteira de queima, de você jogou o contrato renunciado para lá e pronto. Aí você não tem mais como alterar, renunciar, alterar a taxa, fazer nada, tá? Então, isso daqui é o correto, em parte, a se fazer, tá? Mas, por outro lado, tem muito dono de projeto seu que não gosta de renunciar. Mas aí é com vocês, tá? Então, essa decisão é de vocês, ok? E tem aqui o desabilitar boot, anti-boot, tá? Então, o anti-boot máximo, ele já é dado de brinde, que nem eu falei, logo no lançamento ali, na criação do seu contrato. Criou, você já leva esse de brinde, tá? E você pode desabilitar a qualquer momento, por qualquer motivo, tá? Ah, tem um pessoal que não está gostando. Ah, eu coloquei lá um boot lá para adicionar liquidez e não está conseguindo adicionar. Enfim, por qualquer motivo, você pode desabilitar e habilitar de novo, caso você queira também, tá? Então, por qualquer motivo, você pode aqui desabilitar. Você ainda ganha de brinde, tá? Um selo aqui de token verificado, dizendo que ele foi verificado, tá? Um token do selo do contrato anti-scan, dizendo que ele possui um anti-scan, que é esse daqui. Olha, anti-scan não. O anti-boot máximo, tá? Então tem aqui o selo do anti-boot máximo, dizendo que
Nenhum robô, praticamente 99,9%, não vai conseguir entrar ali, comprar e vender, tá? E derreter o seu gráfico. Então você tem isso daqui, tá? E você tem um selo também de token auditado. Ou seja, foi auditado por quem? Pela nossa empresa. Como foi criado aqui, a gente consegue te dar um selo garantindo que ele foi auditado, tá? E todas essas funções e ferramentas e esses selos te dão a maior probabilidade de você ser listado no CoinMarketCap e no CoinGecko. Isso ajuda, tá? Inclusive, esse link aqui você consegue mandar para eles, tá? Toda essa tela aqui está sendo editável para você, que é o dono. Mas se você conectar aqui sem a carteira ou com outra carteira qualquer, você não vai ter essa tela de edição. Você vai ter a tela somente de. Deixa eu trocar aqui. Por favor. Desconectei a carteira. Agora já não tem mais função nenhuma. Tá? Vai carregar aqui ainda as informações. Tem que ter a carteira conectada, qualquer carteira que serve, tá? Aqui, ó. Conectar, vou tentar conectar outra carteira aqui. Aqui. Vou pegar aqui uma outra carteira. Qualquer. Tem várias, né? Olha, conectei aqui, estou conectando a outra carteira. Mudei de carteira. Agora, não vou ter mais essas ferramentas aqui. Só vou ver as informações que qualquer holder pode ver, tá? Aqui é o contrato, está fazendo a reflexão de girar para Coin, qual o percentual, tá? Está vendo aqui a taxa, está vendo o total de taxa de compra, de venda, tá? Está vendo o site, Telegram, os botões, os selos. O cliente está vendo tudo isso. Esse link aqui você pode divulgar no seu grupo, no seu site, mandar para a listagem no CoinMarketCap, no CoinGecko, em qualquer lugar, tá? Justamente isso daqui ajuda para você estar sendo listado, ok? Pessoal, então sem mais delongas, se ainda tiver alguma dúvida, basta nos procurar aqui no grupo Telegram. Clicou aqui, você já vai lá para o nosso grupo e diz que você está com algum tipo de dificuldade, tá? E a gente vai te orientar. Finalizando também, eu vou te falar alguns, assim, erros, né? Que dá aqui quando você tenta criar o projeto, tá? Erro que geralmente é justamente ali do cliente, tá? Porque às vezes a carteira não está conectada, ou ele não tem DNB na carteira, então verifique tudo isso. Se estiver dando algum bug aqui, alguma coisa, atualiza a página, dá um Ctrl Shift R para você realmente limpar o cache e atualizar ali a sua página, tá? E mesmo assim, se ainda estiver dando algum tipo de erro, você procura aqui a gente, tá? E aqui tem uma observação: o contrato aí não pode ser modificado, editado, cancelado ou excluído, tá? Depois de criado, não tem como, só tem aquela partezinha lá da edição que você consegue alterar tudo ali. Mas editar o contrato em si, quero mudar o número do contrato, não tem como, tá? Então, algumas partes não são editáveis e as que são, eu demonstrei aqui nesse vídeo, ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fui!